façam mais bagunça. Já vou limpar o resto. Maria Amélia, tudo bem? Entra, desculpa a bagunça. Não se preocupa. Nossa, a festa tava boa hoje, não? Dividam direitinho, tá bom? Rosa, o que você tá fazendo aí? Quer uma ajuda? Não precisa não, tô acabando de cozinhar uma encomenda. Quer ajuda com esse chão? Não precisa, deixa isso aí que depois eu limpo. Imagina, eu já tô varrendo. Obrigada. Então, vou levar as crianças no parque amanhã, vamos? Ah, eu tenho que visitar meus netos. Ah, mas fica pra próxima, né? Tesouro meu! De tantos inimigos! Inimigo à vista! Eu também o vi! O que foi, tia? Nada, só engasguei, já vai passar. Então vamos descansar na sombra daquela árvore. Vem, Alê! Moço, você não quer um jornal? Sim, não. Pode pegar. Pai, eu não. Você quer um jornal? Por favor, pai. Eu não vou ler. Pai, por favor, não lê. Filho, você não vai brincar com a gente? Tô um pouco cansada hoje. Amanhã eu brinco. A tia não sai mais daquela cama. Você me dá as brincas assim, ó. Verdade. Paranessa, o que foi, Ale? Vamos brincar. Eu sou o super-herói, você é uma fada.